Essa é minha mãe, Rita Cadillac. Vote Carlão Cadillac, 51123. Traduzindo, 51333, Carlos Augusto. Em defesa dos direitos do cidadão paulistano, eu peço o seu apoio e o seu voto para o meu irmão Mozart Russomano. O número dele é 51.000. Vou continuar o trabalho do meu irmão em defesa do consumidor na Câmara Municipal de São Paulo. São Paulo sabe, a gente resolve.